nena turne nonta sahi agar ayo gamba renda hey bro yo estou com sede, não? Como está, mano? Estou bem, obrigado, não sei fosse lá. Sede também, mas dá para pedir água. Água para beber. Estou a sentir sede. Sim, dá para sentir água mesmo, querer água. Água para beber. Água, tio. Água, queremos água. Estão a pedir água? Sim, vamos pedir água. Sim. Tio, não tem água. Assim, água aqui não tem. Não tem água? Você não pode pedir água, Zé. Aqui, água não está saindo. Nem na Sabe, eu andei não muito, está saindo. estamos a pedir água. Aí na torneira também não dá certo. Vamos, não tem como. Vamos. Água não está saindo. Sabe, mano, Mas esse. não pode pegar, pá. Fui mais água. Essa é sua camisa é que nos animou água aí. Anda a usar chapa enquanto quer pedir água. Quem é de chapa aqui? Jambo né, nossa. Onde me sabe tiro, meu. Onde me sabe com uma pangunha, chique pala, gorro, apocalo. Dia nada chapa, Ah, eu